Bom dia a todos. Meu nome é Thiago Santos, para quem não me conhece, para quem já veio em outros eventos nossos aqui no Diálogos, já deve ter me visto por aqui dando a recepção em nome da Unidade Central de Recursos Humanos, pela disponibilidade de todos estarem aqui conosco durante esse período matutino para discutir alguns assuntos relevantes para a área de gestão de pessoas. E hoje o assunto é especialmente interessante, é porque é um tema que vem crescendo a discussão nos corredores, no judiciário, em casa, quando encontra a mulher ou o marido, e a gente fala que não aguenta mais o assédio que a gente sofre diariamente no nosso ambiente de trabalho. E para tratar de um tema talvez tão árduo, a gente pedir para que baixem os projetores e rapidamente apenas chamando o Dr. Juiz Renato Henri Santana. Ele é especialista em assédio moral com várias publicações sobre esse tema e eu acho que algumas das dúvidas, questionamentos relativos aos aspectos legais, acho que a gente poderá ter aqui com uma bela exposição do Dr. Juiz Renato. Ele é juiz do trabalho titular da primeira vara do trabalho de Ribeirão Preto, TRT da 15ª Região Campinas, professor de Direito do Trabalho da UNIP, Universidade Paulista, em Ribeirão Preto, desde agosto de 98. É mestre em Direito pela University of Illinois College of Law, pós-graduado em Direito do Trabalho pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, bacharel em Direito pela Faculdade Paulista de Direito da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, isto é, a Marisa Grebe é da PUC, eu sou da PUC, professora da PUC, estamos aqui reunidos todos PUCianos. E juiz-presidente da Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho, ANAMATRA, de maio de 2011 a maio de 2013. Inicialmente, o doutor juiz Renato vai fazer uma exposição, em seguida eu volto aqui para a gente dar início ao nosso bate-papo, então, com o doutor Renato, juiz, e também com o Mário Porto, representando a Corregedoria Geral da Administração, e a Marisa. Por favor. Bom dia a todos. Espero que estejam me ouvindo bem aí. Bem, eu confesso que não costumo participar de eventos neste formato, né? Ter um aquecimento antes, mas até vou levar esse formato para a minha escola judicial, que talvez seja até uma forma produtiva de se tratar de certos assuntos técnicos, primeiro visitando a realidade, né? Então, eu achei interessante esse formato. Até me convidaram para participar, mas menos, né? Deixa primeiro eu entender o formato, qualquer dia eu participo disso, né? Até porque a minha profissão tem algumas peculiaridades que acabam tornando a gente um pouco mais distante, um pouco mais retraído em relação a isso. Eu lembro que certa vez nós tivemos um juiz do nosso tribunal que teve um distúrbio psíquico, né? Ficou louco, né? Para resumir, né? E quando o tribunal fez uma junta médica de psiquiatras e psicólogos para avaliá-lo, o presidente do tribunal teve o primeiro contato com esse professor da Unicamp, se não me engano, e queria explicar para ele qual era o problema do juiz, e o psiquiatra já pegou e já falou assim: olha, para começar, eu acho que quem é juiz, promotor ou delegado já tem problema. Então, ele já acabou com o presidente do meu tribunal, dizendo: vocês todos são loucos, esse aí talvez seja mais louco, né? Mas é só para dizer que eu não estou muito acostumado com o formato, mas eu vou tentar. Eu fiz um modelinho palestra jurídica que eu vou pular, né? Eu vou até me sentar, porque eu vou me valer das minhas anotações, mas vou procurar resumir, ser mais rápido, principalmente para possibilitar o diálogo, que acho que é o que vocês mesmos querem fazer, porque todos, pelo que eu percebo, muitos têm já experiência de gestão, né? Essa palavrinha que agora todo mundo usa, né? Gestor, né? Já tem experiência, não estou falando para estudantes, né? Estou falando para gente que vive isso no dia a dia, né? Agradeço a Márcia pelo convite, ao Tiago, à Fundap. Estou gostando do ambiente e
gostaria de participar sempre que possível. O que eu queria começar dizendo é que talvez um pouco da minha visão aqui seja uma visão de juiz do trabalho, né? E, por isso, mais ligado às questões que são atinentes ao setor privado, né? E vocês todos, eu não sei qual que é o regime de todos, talvez nem todos tenham regime estatutário, alguns sejam seletistas, ou alguns nem saibam se são estatutários ou seletistas. Eu imagino, alguém sabe que é seletista aqui? Se levante a mão. Bom, não, tem bastante seletista. Então, depende da situação. É, porque é ruim a gente é seletista, porque é bom, né, enfim, eu também sinto um pouco isso como juiz, porque a gente tem um estatuto próprio como juiz, e tem o estatuto dos servidores, né? Geralmente, o que é ruim dos servidores passa para a gente, o que é bom não passa, enfim. Mas eu queria tentar fazer uma abertura falando um pouco da nossa Constituição, né? Que é um livrinho que vale a pena ser lido de vez em quando, viu? Acho que tem muito estudante, até tem formado, bacharel em Direito, que passa a vida inteira e não pega para ler a Constituição, né? E por que eu começo a minha fala sobre assédio moral falando da Constituição? Porque a Constituição fala sobre trabalho, né? E quando ela fala sobre trabalho, ela dá diretrizes muito sérias e muito claras sobre o que é o trabalho, né? Para começar, né, o artigo 1º da Constituição fala, né? A República Federativa do Brasil, formada, blá, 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 constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamento. O terceiro item é dignidade da pessoa humana. E o quarto é valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. Então, falar de relações de trabalho, falar de valorização da pessoa humana, de respeito à pessoa humana, não é uma coisa da moda, não é uma coisa, ah, o mundo está mudando, agora as pessoas estão... Está na nossa Constituição, está no artigo 1º, né? Então... eu sei que vocês convivem com métodos modernos de gestão, volta e meia aparece alguém inventando a roda, mas a Constituição está lá, e ela está dizendo claramente que a nossa República tem como fundamento a dignidade da pessoa humana e os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. Então, quando a professora Marisa fala que não sabia que precisava de lei, é verdade, não, mas assim... A gente tem a nossa lei maior que está dizendo qual que é a diretriz da gente, é a dignidade da pessoa humana, tudo que está... Mesmo que não tivesse uma linha escrita sobre o direito do trabalhador, o direito do servidor público, etc., a Constituição já está dizendo qual que é o norte. O norte é dignidade da pessoa humana. Tudo que for feito contrariamente a isso está errado. Podia ter até uma lei que autorizasse o assédio moral como método de trabalho, que ainda assim... ela seria inconstitucional, obviamente. Pois é, mas é que a gente não apenas tem que ler uma vez, mas tem que constantemente lê-la novamente, né, de acordo com os tempos, né? Mas precisa lembrar dela, né? De forma habitual, né? Exatamente. E é o artigo 5º, que também tem a ver com a nossa matéria, né, que é o artigo um dos mais importantes, né? Começa, todos são iguais perante a lei, sem distinção, tal, tal, tal. Item 10. São invioláveis a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem das pessoas, assegurado o direito de indenização pelo dano material ou moral decorrente da sua violação. Então, todas as questões que chegam ao judiciário tratando de assédio moral, elas são fundamentadas aqui, no artigo 5º, 10. Né? E o artigo 7º, que fala dos direitos dos trabalhadores urbanos e rurais, e também dos servidores públicos, né? Ele fala lá, são direitos dos trabalhadores urbanos e rurais, além de outros que visem a melhoria da sua condição social. São palavras também que muitas vezes as pessoas estão esquecendo, né? Então, o artigo 7º enumera vários direitos. Direito à hora extra, direito ao descanso semanal, a férias, tal, tal, tal. Mas ele começa dizendo, são direitos, daí vai enumerar vários direitos, mas coloca, além de outros que visem a melhoria da sua condição social. Então, está dizendo o quê para o legislador, seja ali o federal, o estadual, o municipal? Tudo que vocês inventarem de legislação aí tem que visar a melhoria da condição social do trabalhador.
E o item 22 é redução dos riscos inerentes ao trabalho, por meio de normas de saúde, higiene e segurança. Então, além do caput, aí do artigo, do começo do artigo, temos aí o item 22, que diz que é direito do trabalhador a redução dos riscos inerentes ao trabalho por meio de normas de saúde, higiene e segurança. E normas, risco do trabalho, não é só o sujeito tropeçar na escada e cair. É também desenvolver uma doença psiquiátrica ou de caráter mental, como cadê a moça? Karine. Karine está lá. Isso também é... A gente tem que cuidar do ambiente de trabalho também, não apenas para que você não caia e quebre a perna, porque isso parece fácil, né? Só você falar que a escada tem que ser assim, tem que ter corrimão, que a luz tem que ser assada e tal, mas também cuidar para que o ambiente não favoreça o surgimento de outras doenças, também as doenças da mente ou do coração, não sei como a gente poderia desenvolver. O artigo 170 da Constituição, que fala da ordem econômica, fala que ela é fundada na valorização do trabalho humano. Na valorização do trabalho humano. Então, a ordem econômica não é baseada no tal do mercado, na eficiência. Eu sei que vocês devem ouvir muito isso, mas ela é fundamentada na valorização do trabalho humano. E lá fala também da função social da propriedade. Então, é claro que a gente está falando mais da empresa privada, mas a empresa privada também tem uma função social. Sem falar que, obviamente, o Estado, como empregador, também tem uma função social. E lá no item 6, fala da defesa do meio ambiente. Quando a gente pensa em meio ambiente, a gente pensa em natureza, né? Floresta, macaco, essas coisas, mas o meio ambiente também tem um meio ambiente do trabalho, que ele também tem que ser sadio. Né? Então, cuidar do meio ambiente de trabalho é obrigação do Estado, é obrigação do empregador privado, é obrigação de todos nós. Bem, e lá o artigo 200 também fala, quando fala do SUS, né, quando fala do SUS, fala que uma das funções do Sistema Único de Saúde é colaborar na proteção do meio ambiente, nele compreendido o do trabalho. Aqui expressamente fala do meio ambiente do trabalho. Então, não é só cuidar para que não tenha poluição dentro do ambiente de trabalho, não tenha coisas perigosas, tal, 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 mas é também cuidar dessa parte do ambiente relacional, né, das pessoas. Agora, falando já, entrando no assédio moral, eu fiz aqui uma pesquisa, eu sei que o formato não é isso, não vou cansar vocês. Mas a Comunidade Econômica Europeia, que é padrão em termos de legislação social e de bem-estar, né, ela tem uma diretriz que é de 2000 e que manda os Estados-membros, né, os Estados fazem parte da comunidade, legislarem sobre assédio moral. Então, embora a professora Maísa tenha dito que não precisava ter legislação sobre isso, mas, infelizmente, a gente vive nesse mundo das leis. Né? E, de fato, alguns estados legislaram sobre isso. Né? Portugal legislou, a França, a Bélgica. Eu citei aqui, eu tenho aqui algumas legislações, alguns artigos. Né? Vamos pegar, para ficar no nosso mais próximo da gente, o de Portugal. Né? Ele fala que o assédio então, moral, na definição do Código do Trabalho português, é comportamento indesejado, nomeadamente o baseado em fator de discriminação. Isso é uma aproximação que se faz muito quando se fala de assédio moral. Geralmente, o assediado moralmente, ele o é por conta de algum tipo de discriminação. Pode ser racial, pode ser de aspecto físico, ou de origem. Na Europa, ele se preocupa muito com isso, com origem, né, o sujeito que é imigrante, que não tem a origem europeia típica. Né, enfim, é praticado quando do acesso ao emprego, ou no próprio emprego, ou formação profissional, com o objetivo ou o efeito de perturbar ou constranger a pessoa, afetar a sua dignidade, ou lhe criar um ambiente intimidativo, hostil, degradante, humilhante ou desestabilizador. É um formato legislativo que a gente não está acostumado no Brasil, porque ele é muito adjetivado, não deixa de ser um pouco vago. Né? Mas dá uma ideia do que o legislador está querendo aqui. Né?
A lei francesa também vai na mesma linha, a lei belga também. Agora, o que interessa para a gente, né? Aqui para vocês principalmente, né? O Estado de São Paulo tem uma lei sobre assédio moral. Não sei se vocês sabem. Alguém sabe? Pois é. Essa lei, veja, se você entrar, um dos sites mais visitados em termos de assédio moral é um site privado, chama assediomoral.org. Né? Eu não sei exatamente quem que faz a gestão desse site, mas lá, se você pegar, tem as legislações municipais, a federal não existe, existem alguns projetos de lei tramitando sobre isso, e tem lá as legislações estaduais. E na do Estado de São Paulo, se você clicar, ela vai dizer que ela está vetada pelo governador. Mas a Assembleia derrubou o veto. Estou mentindo? Não. Se você acha que precisa regulamentar, né? Enfim. E tem uma ADIM, exatamente. Eu achei a ADIM, uma ação direta, já começou com os termos que ninguém entende, né? Uma ação direta de inconstitucionalidade, uma ação direta no Supremo, movida pelo governador do Estado, em 2007. Mas a lei é de 2006 e, pelo site oficial da Assembleia Legislativa, ela está em plena vigência. Né? Embora essa ADIM, essa ação direta no Supremo, somente algumas poucas pessoas têm direito a acessar o Supremo para dizer que essa lei não vale, e uma dessas poucas pessoas é o governador do Estado, ele pretende derrubar a lei, dizer que ela é inconstitucional. Não cabe a mim fazer juízo de valor se está certo ou está errado. Mas o fato é que o Estado de São Paulo, como empregador também, por ser letista, mas como a unidade política, quer derrubar essa lei. E ela tem uma definição, acho até que a lei vai um pouco além do que deveria ir, acho que ela dá uma viajada, assim, em termos das punições e tudo. Mas ela diz o que é... O artigo 1º, fica vedado o assédio moral no âmbito da administração pública, tal, tal, tal. Considera-se assédio por fins da presente lei, toda ação, e daí vem. É uma definição provavelmente copiada das diretrizes do mercado da comunidade europeia. Toda ação, gesto ou palavra praticado de forma repetitiva por agente, servidor, empregado, qualquer, tal, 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 com objetivo ou efeito, veja como é parecido com a lei portuguesa, né? De atingir a autoestima ou a autodeterminação do servidor, com danos ao ambiente de trabalho, ao serviço prestado, ao público ou ao próprio usuário. E daí, vai falando bastante aqui, depois a gente pode até... tem alguns artigos aqui que eu sinceramente, eu acho que talvez o Supremo não valide, do tipo o artigo 3º, todo ato resultante do assédio moral é nulo de pleno direito, porque... isso vai ter efeito em terceiros, talvez o Supremo não permita isso daqui. E fala quais são as consequências do assédio moral praticado pelo agente, que faz, dizendo que é infração grave, sujeito ao infrator às seguintes penalidades, advertência, suspensão ou demissão. Então, temos uma legislação então, no Estado de São Paulo, embora ela seja, confesso, pouco divulgada. Né, pouco divulgada. Não sei se por conta do veto, houve o veto, mas no sistema legislativo estadual e no federal, havendo o veto, o dispositivo vetado retorna à Casa Legislativa e a Casa Legislativa pode derrubar o veto. E foi o que aconteceu. Derrubado o veto, a lei entrou em vigência e o governo foi ao Supremo contra ela. Não há liminar suspender nenhum dos efeitos. Então, o que poderia ensejar a sua não aplicação é aquele dispositivo que fala da regulamentação. Como o governador não regulamentou e nem vai, porque ele a considera inconstitucional, acho que a gente fica, aparentemente, num vácuo legislativo quanto a isso no Estado de São Paulo, embora eu acho que a lei esteja aí para quem queira vê-la. Né? Agora, vamos falar um pouquinho sobre o que vem a ser o assédio moral. Né? E, claro, temos aí algumas legislações falando sobre isso, mas a doutrina, os estudiosos do tema... tentaram separar alguns elementos. Né? Então, sempre que eu encontrar esses elementos, eu vou estar diante do assédio moral. O primeiro aspecto tem que haver dano. Né? Tem que haver dano. Qual que é a ideia? É a ideia de separar coisas corriqueiras do verdadeiro assédio.
né? Tem que ser um dano que tenha natureza negativa e indesejável. E tem esse tipo de dano é considerado, pela doutrina, o chamado dano in re ipsa. Esses termos latinos que a gente adora, né? Que ninguém sabe direito o que é, mas a gente fica repetindo. Mas o dano in re ipsa, ele tem uma... por ser um dano in re ipsa, ele tem uma consequência bem importante. Vem a ser qual? A não necessidade de você prová-lo. Então, basta acontecer o ato para você estar diante do dano e de suas consequências. Isso é importante, principalmente nos processos judiciais, para que você não caia naquela dificuldade de fazer prova se houve sofrimento ou não. Isso é uma coisa importante para o processo. Então, algumas pessoas chegam até a defender, se não observarem corretamente o fundamento do tipo de dano, que para existir esse dano, a pessoa precisa apresentar alguma lesão, alguma coisa assim, real do tipo. A pessoa tem que estar com depressão, ou tem que estar demonstrando que está sofrendo, ou tem que ter, sei lá, tem que ter chorado, tem que ter se descabelado. E não é essa a ideia. A pessoa pode sofrer, às vezes, até mais em silêncio do que aquela que tem a bênção de poder de falar, de se liberar daquele sofrimento. Então, esse tipo de dano não depende de nenhum tipo de prova. Isso também é interessante, porque muitas vezes no processo judicial, às vezes o juiz, inclusive, vai muito na linha do tipo, o cara estava lá participando da coisa, agora como é que ele está vindo aqui pedindo indenização? Ele estava lá participando da brincadeira, né? Entre aspas, né? Tem uma juíza que eu conheço que ela fala assim, não, quando tem alegação de dano moral, assédio moral, eu já pego, eu já quero ouvir a parte e já pergunto, o senhor participava? A senhora participava? A senhora dava risada? Se o cara falar que dava risada do negócio, para mim, aquela instrução, eu posso ouvir 20 testemunhas que eu já sei, eu vou julgar improcedente. O que não é uma solução simplista, mas não é necessariamente justa. Porque quantas vezes a gente não está diante de uma situação desconfortável e a gente está rindo? Está rindo por quê? Está rindo de bobo alegre mesmo, né? Porque, às vezes, você está rindo de nervoso, você está rindo porque não quer se expor, né? Então, a gente chega até a dizer que mesmo esse tipo de dano moral ou assédio moral, dano moral é aquele que é imediato, que acontece no xingamento, numa coisa que é única, né? Ele acontece, às vezes, sem a consciência do agredido, do ofendido. Ele só depois que ele vai verificar que isso acontecia. E daí ele vai à justiça. E eu acho que simplesmente a justiça falar assim, você estava participando da brincadeira, não quer dizer que você... então você não pode pedir nada. E a gente sabe que existe... A própria Folha de São Paulo, parece que o Fantástico também, acho que nos últimos dois domingos atrás, falou um pouco sobre assédio moral no trabalho. E a Folha de São Paulo, do domingo agora, fala uma série de práticas de assédio, que eles consideram de assédio moral, citando vários exemplos, do tipo de um supervisor que jogava água benta na funcionária, na empregada, que não vendia bem no mês, né? Jogava água benta, do tipo, você está com zicada, sei lá. Agora, você imagina uma pessoa, um homem ou uma mulher, que tem uma cultura religiosa diferente, seja, sei lá, evangélico e tal, daí vem o cara jogar água benta em cima da... Né? Ou então, como eu já vi isso em processos, que a empresa fazia semanas temáticas, né? E daí fazia, quando é perto do dia das bruxas, todo mundo tem que fantasiar de bruxa, de demônio, de não sei o que lá. Mas é uma brincadeira. Mas eu já vi, assim, ex-empregados, evangélicos, que pro cara fantasiar de demônio para ele é assim. Imagina, pra gente pra falar, bota lá um negócio de demônio, vai lá e tal.
Só que ele vir encarnado no capeta é um negócio muito grave para ele, né? A gente dá risada, mas é complicado. Ele acha que ele vai para o inferno, né? E não é legal ir para o inferno, né? Enfim. Então, vamos lá. Então, para assédio moral. Se eu quero saber se está havendo assédio moral, primeiro tem que haver dano. Então, vamos tirar as coisas corriqueiras, tal, tal, tal. Dois, repetição. Esse é o elemento, talvez, essencial para separar o assédio moral do dano moral. Tem que haver repetição. E repetição tem que durar por um... É repetição e duração, né? Aqueles, acho que os dois assuntos são similares, né? Não pode ser um ato único e ele tem que durar no tempo. Agora, o que é durar no tempo? Eu, dando uma verificada em alguns autores sobre o tema, antes de preparar meu texto aqui, uma juíza lá de Minas Gerais, Alice Monteiro de Barros, ela já faleceu, mas é uma pessoa muito bem considerada, tal, ela falava, não, assédio moral tem que durar no tempo. O fato de, por exemplo, daí no caso concreto ela dizia, o fato concreto da empresa ter deixado um empregado numa cadeira, no meio da sala, sozinha, sem nada o que fazer, durante 3 dias, não é assédio moral. Ela não diz que não há dano moral. Há dano moral, mas não é assédio moral. 3 dias não seria, então, caracterizador. Tem uma autora que é, claro, advogada de empresa, né? Ela diz que tem que ser 3 anos. Porque do tipo, se o cara não morreu em 3 anos, é porque é assédio moral mesmo, né? Então, é claro que caso a caso você vai ter que verificar, mas a ideia é separar os atos isolados, que são puníveis e que são ressarcíveis, vamos dizer assim, por indenização, daqueles atos que são repetidos, e o assédio moral estaria naqueles repetidos e contumazes, né? Daí alguns falam de intencionalidade, que deveria o agente agressor tem que ter intenção de causar o assédio moral. Também acho que não é necessário, porque ele pode estar incidindo no assédio moral, até mesmo sem consciência, porque é muito comum, hoje em dia, o gestor, ele é cobrado, e daí ele espana, e ele vai direto no seu subordinado, e ele faz a cobrança que ele recebeu, ele transmite, às vezes transmite com mais exagero, que às vezes também é falta, obviamente, é falta de treinamento, falta de ambientes como esse para refletir sobre isso. Isso está em todo o serviço público, em todo o serviço na atividade privada também. Normalmente se pensa que o juiz ele não tem cobrança, mas a gente tem cobrança da Corregedoria, do Conselho Nacional de Justiça, das ouvidorias. O meu tribunal criou agora um índice de produtividade das varas, das unidades, que coloca cor, verde, vermelho, amarelo. Então, aquilo lá, claro, eu tenho liberdade para gerir minha unidade e tal, mas se você sabe que está lá no vermelho, no amarelo, já é uma pressão. E se eu transmito essa pressão para os servidores, eu tenho uma equipe na primeira vara de 17 servidores, se eu transferir essa pressão de uma forma muito, muito forte, ainda que sem intenção, eu posso incidir também em assédio moral. Né? Fala-se também em premeditação, intensidade da violência psicológica, enfim, mas são as coisas um pouco mais subjetivas. Quanto ao sujeito ativo do assédio moral, né? Quem faz o assédio moral? Né? E aí, sem querer entrar na área da professora Marisa, dizendo qual que é o perfil dessa pessoa. Né? Eu acho que não tem perfil. Né? Acho que às vezes pode depender também da situação, né, ele pode virar um assediador por reflexo, né, ele é assediado pelo seu superior e ele transfere isso aí. Mas peguei alguns autores aqui, um deles fala que o assediador geralmente é um sujeito obediente, disciplinado, dependente dos seus superiores, é aquela ideia do cara que o chefe falou, daí ele vai, ele aplica de uma maneira... muito forte, sem senso crítico, que gosta de fórmulas prontas e que tem tendências à obstinação, né, o cara que é e sem remorso, e que tem capacidade de mentir a si mesmo
e para os outros. Aí também acabou com o cara, né? Mas, enfim. Já outros acham que não, que não há um retrato padrão do assediador e que nem sempre ele é uma pessoa perversa. Mas, enfim. O que é importante na parte técnica dizer é que o assédio ele pode ser feito por um indivíduo ou por um grupo, porque tem isso também. Tem um assédio que o grupo faz, né? Então, não necessariamente... E daí essa questão do assédio pelo grupo é complicada, porque eu vi aqui a primeira representação, psicodrama, né? A moça que ficou só assistindo, cadê ela? Existe uma discussão se quando você fica assistindo, você está participando ou você só está assistindo. Né? Isso é complicado, porque se você está participando, você também é assediador. Né? E qual que é o limite disso? Qual é o limite da omissão, ou só da pessoa que acha que aquilo não é problema dela? E às vezes a pessoa, estou só participando. Mas está participando, dando risada, está participando, fazendo assim com a cabeça. Por isso que as definições de assédio, elas falam muito em gesto, né? Atitude. Então, não precisa ser só o cara que fala. Às vezes, um levantar de ombro, assim, ele já diz tudo, né? Sem querer sacanear você, para usar um termo mais usual, quando você falou do rapaz que mudou de sexo, você falou assim, ele chegou lá com o RGzinho dele. Eu sei, mas rolou uma mágoa aí, né? Né? Não, eu sei, você está na melhor das suas intenções. Não, tudo bem, eu compreendo. Não, responder processo é horrível, eu sei. Ou melhor, eu não sei, mas eu gostaria de saber. Mas também não gostaria de saber. Mas fala assim, ele chegou com o RGzinho dele. Não, eu compreendo, você está sob toda uma carga, tal, tal, tal. Mas ali já teve uma pitadinha ali de ódio. Enfim, às vezes são pequenas coisas, né, que podem gerar o assédio. E também um tema interessante é o assédio feito por terceiros. Por terceiros. Não é nem o empregador, nem os colegas, mas por terceiros também é um assunto interessante para se pensar. Né? E o exemplo que me veio à cabeça no ambiente... eu sou professor universitário, isso na universidade não acontece muito, mas no ensino médio acontece. Você pega aqueles adolescentes de escolas privadas, eles tratam o professor assim, que nem o cachorro, né? Do tipo, meu pai paga o seu salário, Então, isso pode ser um assédio? Pode ser também um assédio. Não é feito nem pelo dono da escola, nem pelo supervisor, mas é feito pelo próprio aluno. Ou o cliente, vocês que têm o cidadão cliente. Né? Se o Estado não te dá condições para atender corretamente, tal, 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 e você tem que conviver com o cidadão lá, que só falta bater na sua cara... Veja, não é o Estado que está te assediando, mas você está sofrendo com isso? Está sofrendo com isso. Agora, o sujeito passivo, né? Sujeito passivo, né? Também pode ser um indivíduo e pode ser um grupo. Então, pode ser várias pessoas sendo assediadas ao mesmo tempo, como pode ser apenas um indivíduo. Embora a preferência é para um indivíduo, porque sempre que você separa alguém do grupo, né, fica fácil você assediá-lo, né? E o termo assediar no dicionário, ele tem uma conotação de militar, é o de cerco. Você cercar. Quando você cercava uma cidade para depois. Primeiro você cerca a cidade, daí você deixa a turma lá dentro, sem água, sem comida. E daí você vai destruindo a capacidade de resistência. Então é daí que vem a história do assédio. Por isso a necessidade da repetição e de um certo tempo. Né? Agora, pode falar. Não, eu vou falar disso agora. Tá? Então, os tipos de assédio quanto ao grau hierárquico. Tá? Então, isso
qualquer manual que vocês forem olhar sobre assédio, ele vai dizer o assédio moral horizontal, né, no sentido em que a pessoa da mesma hierarquia faz o assédio na outra. Então, pode ser vários servidores ou empregados assediando um determinado empregado ou servidor. Esse é o assédio horizontal. Não há hierarquia entre eles. E há o assédio moral vertical. Quando a gente pensa no vertical, a gente logo pensa que é o cara de cima assediando de baixo. Mas também tem o ascendente, que é o de baixo assediando, que eu acho que é o seu amigo aí, do RGzinho. Né? Não, tem de cima para baixo, é o vertical, ele vai assim. Então, é do superior, que é claro que é o mais comum, né, que é o assédio do superior para o subordinado, mas também pode acontecer de ser o contrário. Às vezes, vários assediadores. Então, acontece quando o sujeito tanto esses assédios de baixo para cima, mesmo os horizontais, eles acontecem hoje num ambiente que é muito comum, um ambiente de disputa por promoção, disputa por cargos. Na Justiça do Trabalho, a gente tem as funções comissionadas, né, que são sistemas de remuneração que diferenciam o servidor de acordo com as suas gratificações. É o ambiente perfeito para você ter a disputa, né, a disputa por melhor salário, etc. Ou então, isso mais na empresa privada, os sistemas de remuneração por equipe. Então, você tem a equipe ganha de acordo com a produção dela. Então, quando você está na equipe e você rende pouco, você passa a ser assediado pelos demais. Né? Então, por quê? Você é o sujeito que está puxando a equipe para baixo. Na Folha de São Paulo de domingo, dá um exemplo de uma empresa que levou os funcionários. Geralmente, quem mais sofre os assédios é o pessoal de vendas. Né? Levou os funcionários para um retiro lá, tal, né? E daí fizeram o pessoal andar em cima de brasa. Porque até parece que tem uma técnica para você andar em cima de brasa, que daí não queima o pé, mas pelo amor de Deus, né? E daí o cara falava assim: não, eu fiquei com medo de não andar e o pessoal falar que eu era a pessoa que não participava da brincadeira, que eu era o cara que estava puxando o grupo para baixo. Então, veja que ponto tem alguém ter a ideia de fazer o pessoal andar em cima de brasa, né? Enfim, tem no menor sentido, né? Um dos grandes autores aí é um sueco que fala sobre dos primeiros, ele já faleceu. Ele faz uma enumeração aí de modalidades, né? Então ele separa em alguns grupos, né? Ele fala os ataques à possibilidade de comunicação. Como é que o assédio acontece, né? Então, limita a possibilidade de comunicação e expressão do assediante, por seu superior ou colegas, interrompe o assediado constantemente, grita ou fala palavrões, critica constantemente acerca do trabalho e a vida privada. Isso é uma coisa comum acontecer. Até foi a representação aqui que falou muito. O que tem a ver? Ah, você é bagunçado aqui, então sua casa deve ser um chiqueiro, né? É a ideia de já pegar e já levar para o pessoal, né? Ameaças, recusa o contato por meio de atos, olhares e gestos. Então, a pessoa vai chegando para falar, já vai fazendo assim. Né? Não. Então, não precisa nem falar nada. Né? E recusa sugestões. Ataque nas relações sociais. Não fala mais com a vítima. Não deixa a vítima falar diretamente. Transfere a vítima para um local distante dos colegas. Proíbe os colegas de falarem com a vítima também. Ataques à reputação, fala mal da vítima sem ela ouvir, espalha rumores, ridiculariza. Começa a dizer que a vítima está mentalmente doente. Então, você começa a sugerir ou a forçar que a vítima passe por tratamento psiquiátrico, que é uma forma, né? Pode falar assim, ah, ó, é para o teu bem, mas acho que está na hora de você procurar um psiquiatra, né? Pode ser até que seja uma coisa realmente para o bem, mas pode ser uma coisa que esteja enveredando pelo assédio. Zombar da nacionalidade, zombar da vida privada, atacar as convicções políticas ou religiosas, enfim. Forçar alguém a efetuar trabalho que ofenda a sua consciência, que é a história do sujeito ir lá como demônio, né, diabo, né, trabalhar. Né? E ataques à qualidade da ocupação e da vida
profissional, não dar tarefas, examinar cada ocupação da vítima de forma que ele fique sem liberdade para gerir o próprio dia a dia. Isso é uma forma bem sutil. Então, a chefia fica absolutamente em cima do sujeito. Ele não pode escrever um e-mail que o chefe já está olhando. Então, vai dizer, mas o chefe não pode olhar? Claro que pode olhar, mas se ele extrapola esse poder de direção, de fiscalização, ele também pode entrar no assédio. E também ataques à saúde, obrigar a vítima a fazer tarefas que possam afetar sua saúde, e desde ofensas físicas e corporais de fato, né, que daí já fica muito mais complicado. Como é que está meu tempo? Cadê a Márcia? Tá, dá para falar mais um pouquinho? Vou falar mais. Só para a gente não perder a oportunidade de diálogo, eu só vou falar um pouco sobre isso judicialmente. Né? O que gera o assédio moral? Né? Infelizmente, no Brasil, o que gera todo tipo de ofensa ao trabalhador, seja ele privado, seja ele público? Para o privado, ele vai à Justiça do Trabalho. Né? Vai durante a relação de emprego ou vai depois que é mandado embora? Depois que é mandado embora. Durante, você tem poucas chances de ir à justiça. Mas a Constituição, falando dela, né, me garante o acesso ao judiciário. Né? Mas vai você entrar com uma ação trabalhista contra o seu empregador durante a relação de emprego? Né? Ele recebe lá a citação e você está lá trabalhando, ele vai falar, puxa, que bonito, você exerceu o seu direito de ação. Né? Ou ele vai... junto com a citação, ele vai te dar a citação dele, né, te mandando embora. Né? É claro, mas se ele me mandar embora logo depois de ser acionado, eu posso demandar dano moral? Pode, é verdade. Mas é tudo depois. É tudo na base de ressarcir aquilo que você sofreu. Né? E, então, fica a eterna questão de como é que eu vou pagar esse dano. Né? Como é que eu vou ressarcir esse dano, indenizar esse dano? E daí não tem resposta fácil. Primeiro porque é depois. Para o servidor público, aquele estável, ele pode até demandar durante a relação dele com o Estado. Porque o Estado, nesse aspecto, ninguém pode dizer, o Estado realmente tem mais tolerância com isso. Né? Tanto que lá em Ribeirão Preto, o maior cliente nosso, o maior réu lá, é uma autarquia estadual. Né? Mas, tudo bem. Agora, como é que você vai avaliar isso? Quanto vale o sofrimento da pessoa? Né? E daí a gente cai nas mais loucas fórmulas, mas, no fundo, você tentar ter alguns critérios, né? E peguei aqui um critério de um ministro do Tribunal Superior do Trabalho, que ele é autor, professor, ele fala, eu tenho que avaliar quanto ao ato ofensivo. Então, qual é o ato? A natureza dele, a gravidade, tipo de ofensa. Tá, você pode fazer, tudo subjetivo. Né? Quanto à relação do ato com a comunidade, houve repercussão, não houve, ficou adstrito ao campo da empresa ou do setor, né, ou foi além. Quanto à pessoa do ofendido, a intensidade do sofrimento, a posição familiar, comunitária ou política, e daí começa a dizer o nível de escolaridade, será que o nível de escolaridade do ofendido vai servir de padrão para eu fixar o valor? Quer dizer que o pobre vale menos? O pobre tem uma moral que vale menos? Alguns colocam, eu coloco como padrão o salário, daí eu multiplico o salário por 10, ou por 20, ou por 50, não acho um bom critério, porque ofender a pessoa não deveria ter um preço diferente para o rico ou para o pobre. Mas alguns aspectos você tem que levar em consideração. Às vezes você está diante de ofensas praticadas, por exemplo, num ambiente onde há mais tolerância com isso. Às vezes nem é a questão de nível de escolaridade, mas pode acontecer. Você vê, por exemplo, o pessoal de obra, né? Às vezes, talvez ali, não estou dizendo que ali vale tudo, né, porque a obra vale tudo, não é isso, mas talvez ali exista uma tolerância maior, até pelo que o chefe fala e que o chefe ouve. Né, mas,
enfim, não deixa de ser subjetivo também. A existência, a posição do ofensor. E daí, sim, é uma questão interessante, né? Como é que eu vou fazer o ofensor sentir o peso da ofensa que ele perpetrou? Isso é complicado. Por quê? Como é que eu vou fazer um banco parar de assediar moralmente ou parar de cometer dano moral? Quanto que ele tem que pagar para ele sentir no bolso esse ato? Daí, se você coloca o valor muito alto, eu estou trabalhando já há vários anos como juiz convocado em segundo grau, no tribunal. O tribunal reduz sistematicamente indenizações concedidas para o primeiro grau. Eu diria que essa é uma tendência. Por quê? Um pouco mais conservador, talvez, ou pela função revisora. Mas como é que você vai... Muitas vezes se usa o argumento de que se eu fixar uma indenização alta, eu estou enriquecendo ilicitamente o ofendido. Como se uma decisão judicial pudesse enriquecer alguém ilicitamente, né? Mas daí fala, não, daí alguém fala, não, mas isso aqui não é uma loteria, que o cara vem aqui e ganha na loteria porque ele foi ofendido. E daí é o problema. Porque se é barato, se a empresa fizer a conta e falar assim, olha, de cada 100 vendedores que eu aplico técnicas as mais loucas possíveis, se a venda triplicar, eu vou fazer a conta. Bom, quanto que eu ganhei triplicando a venda? Ah, X milhões. Quantos desses 100 vão entrar na justiça? Ele tem essas contas. Ele vai falar, bom, eu vou mandar embora 10, daí desses 10, 5 não vão, ou 3 vão, desses 3 talvez um ou 2 não ganhe. O que ganhar vai ganhar quanto? 30 mil? Ele fala, nossa, eu vou ofender mais. Eu vou triplicar o meu, porque daí eu vou ganhar muito mais. É a conta que você faz. Ah, é bonito isso? Não é, vai para o céu quem faz isso? Mas faz, mas as pessoas fazem. É uma conta que não é difícil de fazer, é estatística, né? Então, fica a dificuldade. Quando a justiça fixa valores muito altos, não é incomum a gente ver críticas. Ah, imagina, o cara foi lá, ganhou 80 mil reais, só porque, só porque aconteceu isso daí. Mas a verdade é que, para terem uma ideia, quanto que ganha um trabalhador que morre em acidente de trabalho, de dano moral? Ele não ganha nada, né? Mas os herdeiros dele, quanto que ganham? 250, 300 mil reais, é isso que tem sido fixado. É claro que tem o pensionamento, tal, mas a retribuição pela morte quando há culpa ou dolo da empresa. Então, se a vida está valendo 250 mil, quanto vale eu fazer uma brincadeira, né? Tem uma empresa que... uma coisa corriqueira, pegava o sujeito e o vendedor, era uma empresa de tinta, o vendedor que não vendia bem no mês, ele tinha que andar o mês seguinte com um boneco da Pantera cor-de-rosa, de tamanho natural, que ia do lado dele no carro da empresa, que ele fazia vendas externas, né? E das reuniões ele tinha que levar o boneco, tal. Ah, é uma brincadeira, é uma coisa só, uma coisa salutar, né, tal. Mas... é uma chateação, né? Imagina, você, o cara que vende material de construção, imagina o ambiente que ele frequenta, né? Daí ele para lá o carro dele, em frente à loja de material de construção, com a boneca da Pantera Cor-de-Rosa do lado, né? Por quê? Porque ele vendeu menos. Veja, ele não é que ele vendeu pouco, ele foi o que vendeu menos, o que é mais perverso ainda, porque ele pode ter vendido pra caramba e ainda assim ser o que vendeu menos. E quanto que o tribunal, teve vários desses processos lá no tribunal, quanto que o tribunal fixou de dano moral para esses caras? De 8 mil a 40 mil. Dependeu da turma onde caiu, né? De 8 a 40 mil. Quantos entraram? Parece que 10. Será que a empresa perdeu o sono com essa técnica? Acho que não. Talvez não, né? Enfim, eu tinha separado uma parte aqui sobre assédio sexual, mas assédio sexual está tipificado como tipo penal, acho que não nos interessa aqui para o caso. Bem, acho que o que eu gostaria de falar sobre isso, sobre assédio moral, é isso. Dizer que lamento se eu não conseguir criar critérios claros, mas o
judiciário é assim, não há critérios claros e ainda bem que é assim, porque é assim que a gente tem o nosso emprego. Né? Muito obrigado. Bom, agora, como todos conhecem, a gente vai fazer um bate-papo aqui. Eu queria convidar a professora Marisa para fazer parte da nossa mesa e sentar-se em uma das poltronas para a gente dialogar um pouquinho. Também queria convidar o Mário Porto, ele é corregedor na Corregedoria Geral da Administração. E chamamos o Mário aqui porque os processos administrativos que chegam da administração pública relativos a assédio moral, passam por ele e ele vai poder nos ajudar para ampliar um pouco a nossa discussão sobre quais são os principais desses processos que entram, como que isso está sendo tratado atualmente na administração pública. Estou sentando aqui nesse banquinho, tá, para a gente poder deixar os convidados um pouco mais à vontade e iniciar o nosso bate-papo. Tá? Eu vou começar tratando um pouco do tema do diálogo e do foco do diálogo. Né? A gente monta esse evento cada 2 meses com o objetivo de chamar os gestores. Quando eu falo gestores, são aquelas pessoas que têm subordinados, são pessoas que comandam áreas, que têm equipes sob o seu comando. E esse tema do assédio moral surgiu, que é uma demanda da própria administração, dos servidores públicos, porque existe uma certa dificuldade na tipificação e também, eu acredito, que das práticas. Né? A gente vem, muitos dos nossos gestores estão aí há 20, 30 anos e se deparam hoje com situações que falam assim, pô, é tão normal, eu aprendi isso, foi assim que eu trabalhei, sempre trabalhei assim, e agora são muitas vezes acusados de assédio moral com ou sem razão por situações que para eles são muito rotineiras, né? Por causa até da prática administrativa desses profissionais. E a ideia, então, era discutir assim, gestores, o que é assédio moral? Como que a gente pode trabalhar? E até como que a administração pode começar a pensar em refletir e discutir esse tema para que a gente, enquanto gestor de pessoas que têm vidas, temos influências em vidas de pessoas, como que nós podemos tentar agir e entender um pouco melhor desse tema que é tão complexo. Eu vou começar com uma pergunta que eu gostaria que todos falassem a respeito, se tudo é assédio. Né? Porque um pouco da fala do Dr. Renato a respeito das tipificações de assédio, e assim, às vezes parece que quase tudo, dependendo do grau, pode ser considerado assédio. E o que não seria um assédio? Vou começar com o senhor. Bem, eu acho que a diferenciação do assédio, procurei fazer, é a repetição, é o processo. Isso é assédio. Atos isolados geram consequências também, porque também ofende a dignidade. É o ato isolado, é o dano moral isolado. Se eu xingar, destratar o meu subordinado isoladamente, num ato isolado, isso é ressarcível via ação judicial, a indenização, etc., ou as providências administrativas que possam ser tomadas. Né? Então, acho que a ideia é essa. O assédio é uma coisa que se prolonga no tempo, que a gente viu que o tempo não há uma definição exata do que é o tempo, mas é a ideia de processo e de prática, né? Que se prolonga no tempo. O que eu já gostaria de falar de imediato, assim, para talvez já... como é que a gente vai lidar com isso? Só tem uma forma de lidar com o assédio. É você criar canais de comunicação para os assediados. Por mais que isso seja doído, às vezes, para a chefia, você tem que criar canais de... E vão acontecer injustiças? Vão acontecer injustiças, sim. Vai ter a galera que vai se unir e vai assim, prejudicar o chefe, fazer fofoca do chefe,
prejudicar aquele chefe que apenas está querendo o melhor? Vai, vai. Mas a solução é impedir o canal? Não, tem que ter o canal. E o meu tribunal, o Tribunal da 15ª Região, com sede em Campinas, o nosso presidente atual, o desembargador Cooper, ele fez um grupo móvel da presidência que vai às unidades, vai às varas, todas, as 153 do Estado, e conversa com os servidores. E tem surgido... denúncia, acho que é um termo sério demais. Mas tem surgido problemas. E daí, se você chega direto ao problema, daí você lida com ele. O que não pode acontecer é barrar o fluxo de informações. Né? Então, acho que o que o gestor tem que fazer é ele ser o primeiro... isso sempre, quando a gente passa... Eu sou juiz há 20 anos. Né? Mas agora que me inventaram que eu sou gestor agora. Né? Porque antes eu era juiz, agora eu sou gestor. Né? E a história... Acho que a primeira coisa que tem que dizer é que você, como primeiro gestor, e o juiz é o primeiro gestor, o primeiro corregedor da vara é o juiz, ele tem que estar disponível para ouvir, e não só tratar com o diretor dele, porque eu tenho uma diretora que é cargo de minha nomeação, dentro do quadro, né? Mas de minha escolha. Mas eu tenho que tentar fazer uma forma que eu não fale só com ela, que os outros servidores tenham acesso também a mim, assim como também os servidores também possam ter acesso ao tribunal, e eu não barre também o diálogo que pode acontecer. Então, acho que a única solução que pode ter é o diálogo, com todos os problemas que vão vir com ele, né? E falando nisso, Mário, comunicação. Como que chegam essas comunicações? Que tipo de comunicação e como está sendo tratado isso no âmbito do Estado? Tá. Bom dia a todos. Muito obrigado pelo convite. É um prazer grande poder participar e poder falar do trabalho da gente, que a gente é tão apaixonado pelo trabalho. Quando eu comecei a trabalhar, a gente, como corregedor, a gente identificou muitos processos. Nesses processos, vinha muita discussão de assédio. Um assunto que eu estudo há muitos anos é o afastamento dos servidores. Então, a gente tem um contingente gigantesco de servidores afastados por motivo de doença. Uma coisa clara que está em todas as situações é o sofrimento. Então, não só de afastamento, mas também da queixa. Quando a gente lê a denúncia, ou as denúncias, a gente vê assim, o registro de muito sofrimento no trabalho. Porém, nem sempre a gente qualifica ou identifica ali uma situação de assédio. Acho que o doutor Renato explicou super bem, super claro, são as mesmas balizas que a gente se utiliza, que é a da repetição, do foco, das condições de trabalho, são as mesmas questões. Hoje eu tenho 13 processos que tratam abertos sobre, especialmente de assédio, bem qualificado como o assédio. Alguns casos, a gente identificou uma secretaria inteira. Assim, tem tanta queixa que a gente não abriu um processo contra o gestor ou contra aquela situação tensa, natural, tensa entre subordinado e o diretor da área. Né? Mas vinham tantas queixas que a gente abriu um expediente específico contra aquela pasta, contra a área de recursos humanos da pasta, para que ela tomasse algumas medidas. Não de forma a acuar a pasta, mas de que ela pensasse, refletisse, criasse alguma medida para poder atuar sobre aquilo que está acontecendo no âmbito. Né? Na nossa área, é um pouco diferente do setor de vendas, por exemplo. O que eu mais observo como assédio não é o assédio claro, assim, de xingar, de agredir, a nossa área é mais sutil, a nossa área é mais delicada. Né? Então, a perversidade ela é maior. Então, tem o elemento da fofoca, como o senhor colocou, mas o que eu mais observo do assédio é tirar o trabalho, é desqualificar o agente. E aí é uma coisa mais perversa, porque vai isolando o sujeito, e aí esse sujeito depois ele começa a ser desqualificado. Está vendo? Ele não trabalha, ele não participa, ele fica, né, assim, ele não é convidado para a festinha, ele vai sendo isolado, e aí vai se... como uma planta que não se rega, e aí ela vai caindo, né, ela vai adoecendo. Né, e aí é isso que eu tenho observado. Que na nossa área é mais sutil, é mais complicado para a corregedoria escutar e transformar isso em elementos para um possível processo. Mas a gente sempre tem a escuta. Né? Os canais, o Estado está se qualificando
e acho que já está aberto. Acho que a ouvidoria é um canal que está estruturado. Na corregedoria nós temos o... Pode fazer propaganda do nosso telefone, do nosso site e tal? Então nós temos um telefone, né, uma linha direta, né, que é o 3218-5499. Esse vocês podem entrar em contato. 3218-5499. Vocês podem entrar em contato por telefone. Tem o site da corregedoria, corregedoria.sp.gov.br. Lá você vai ter dois botões. Um específico, que é o Denúncia Online, que abre um formulário. Normalmente as pessoas se identificam e apresentam bastante informação, é necessário bastante informação. E o outro, que é o Fale Conosco, que é um que já cai direto na Ouvidoria Geral. São Paulo tem uma linha, né, o governo do estado tem uma linha, que para nós é complicada, mas é a linha do governo, que ele protocola tudo. Tudo que foi digitado ali recebe um número e é protocolado. E nós abrimos um expediente. Mesmo que seja uma denúncia anônima, uma denúncia vaga, ela é protocolada. E, de certa forma, a gente procura elementos através de uma investigação, de uma conversa rápida, se há elemento ou não para que isso possa prosperar num outro procedimento, num processo. Aí a gente, quando a gente vê elementos, a gente abre um outro processo e segue adiante. Mas o que muito me intriga nessa área é o lado... É o lado mais perverso, é o lado sutil das nossas repartições. Porque ninguém é louco também de assediar funcionário público. O funcionário público ele é uma pessoa de classe média, uma pessoa que tem formação, uma pessoa que tem instrução. Então, o assédio ele é um assédio sofisticado. E essa sofisticação ela é bastante complexa no dia a dia. Essa é a minha, o que eu imagino, que eu tenho visto. Eu não sei o que o pessoal vai colocar, mas eu vejo que ele é... delicado. Então, tem as conversas, tem as ferramentas sociais, que hoje a gente não tem mais nem quase fofoca nas repartições, porque nós somos liberados a ter as Facebook, então a fofoca ela é eletrônica. Né? Agora uma questão específica para a Marisa, já que vai falar um pouco mais do aspecto interpessoal. Numa das simulações aqui foi falado a respeito da impessoalidade. Como que você vê nos aspectos da relação a impessoalidade, sendo que, pelo menos do meu ponto de vista, eu acho que a impessoalidade ela tira o elemento que o juiz até trouxe aqui, daquela de entender o outro como humano. Quando a gente é muito impessoal, a gente trata o outro realmente como um número, ou como um valor que ele vai me trazer como vendas, ou como um resultado. Como que você vê? Você entende que esse excesso de impessoalidade pode trazer agravantes nas relações pessoais? Porque tem também o outro lado do não impessoal, que é você perseguir aquela pessoa por ela ser quem ela é. Sempre nessas situações, nesses papos que nós estamos tendo aqui, eu fico sempre absurdizada diante dos fatos. Do que está dizendo. Eu não sei como a gente é capaz de permitir esses acontecimentos. Não existe indignação mais. Ou talvez não exista mais dignidade. Né? Porque, para permitir que tudo isso ocorra, pelo amor de Deus, gente, vamos parar, né? Fim do mundo. Veja, que não existe uma mobilização da nossa parte, para atuar nessas situações. Porque, assim, para a corregedoria fica difícil, porque a gente não tem esse elemento. Se você conseguir demonstrar, se a gente conseguir... acho que isso a gente consegue... Se você tem uma situação que você consegue pôr no processo, consegue objetivá-la, eu acho que a gente... Aí não há como fugir da impunidade. Do meu ponto de vista, eu acho que a gente tem que superar outras barreiras sociais, do nosso coronelismo, do nosso machismo, do nosso paternalismo, né? Falando para gestores, nós, gestores, também somos paternalistas. Né? Isso está na nossa cultura, porque tem o outro lado, né? O lado do paternalismo, o lado do coronelismo, do manonismo. Né? Essas são características culturais que a nossa lei não vai superar. Ela é um indicativo, mas
as nossas práticas, essas são ainda próprias do Brasil, são marcas nossas. Né? Eu acho que essa nossa briga para melhorar a sociedade, ela tem que ser cotidiana, né? De articulação, de liberdade. Agora, por outro lado, a sociedade vem mudando porque estamos aqui juntos. E isto tem sido permitido. Eu acho que este espaço que vocês têm é um espaço absolutamente fantástico, importantíssimo para ser ocupado. Porque este espaço é o que dá mudança possível. No Brasil, isto que a gente está fazendo agora, isso não era permitido. Né? Articulação e permitir que as pessoas conversem entre si, articulem, façam negócios combinados tal, e que o Estado não precisa controlar tudo que as pessoas estão falando. Mas, pelo contrário, né? Acho que esse espaço é que vai permitir que determinadas práticas possam ser superadas. Né? Só para ressaltar, que nem ela colocou de uma forma, que assim, eu entendo... Eu também sou formada em direito, um dos professores me disse o quê? O direito não socorre a quem dorme. Então, se você não cutuca, não tem como. Nós temos um setor aqui, ele já deu os contatos, então, como ela comentou, não é com uma, não é com duas, é com o setor inteiro. Se ninguém denunciar, como que eles vão tomar alguma atitude? Então, é que nem eu falei, como eu comentei com a senhora, é medo. Então, eu vou denunciar. Como eu disse, eu tenho filha, eu tenho casa para pagar, eu tenho meu carro para pagar... O medo de ficar desempregado. Muitos aqui, eu pelo menos sou cargo em confiança. Sou CLT. Se eu fizer alguma atitude dessa, ajudando o colega, eu vou ser dispensada. Então, pelo medo, não existe as denúncias. E isso vai aumentando, crescendo de uma forma que ninguém toma atitude, infelizmente. Não, infelizmente tem essa situação, como ele disse. Depende, vai depender do juiz, vai depender do entendimento. Eu sei que o tema é bastante polêmico, as pessoas querem falar, querem expor, só que senão a gente vai virar quase como uma assembleia aqui com 200 pessoas, vai virar um bate-boca e a gente vai acabar desvirtuando um pouco desse espaço do diálogo, que a ideia é que a gente leve essas reflexões e essas possibilidades para dentro. Né? Como eu disse logo no início desse bate-papo agora, nós somos gestores. Nós temos responsabilidade com as pessoas que estão abaixo de nós. Responsabilidades administrativas e, inclusive, responsabilidades num âmbito um pouco mais amplo, social, de saber o que nós afetamos essas pessoas. Né? Nós somos representantes do Estado também. E eu acho que vai aí a próxima pergunta, que eu vou dirigir ao Dr. Renato, que é a respeito da... corresponsabilidade, porque se eu sou gestor e eu sou um gestor público, eu sei que a área afeta é a CLT, mas nós temos muitas autarquias que o regime é seletista e acaba indo para, inclusive, a vara lá que o senhor trabalha. E se eu sou gestor e eu causo assédio, existe quem paga? É o Estado. É o Estado que acaba respondendo por isso. Então, como que institucionalmente o Estado, que tem essa gama de gestores enorme, ele pode também se defender? Eu sei que tem que preparar esses gestores, escolher melhor esses gestores, mas são coisas, num público de 800 mil servidores, que uma hora ou outra vai acontecer. Mas como que o Estado pode atuar para tentar... ter isso como nós que temos, às vezes, outros subordinados que são diretores, para tentar minimizar esse impacto futuro e gerar algum tipo de transformação. Tem alguma recomendação que possa ser utilizada? Bem, quem paga é o Estado, né? É o empregador, se for privado, ou o eventual dano moral, por assédio, enfim. Quem vai pagar é o Estado. É claro que o agente causador, ele pode vir a ser demandado pelo Estado em ação, que acho que é muito raro também, né? mas pode ser, ele pode ser responsabilizado pessoalmente. Embora o ofendido, ele não vá buscar, ele não quer buscar do ofensor, pessoa física, a reparação. Ele vai buscar do Estado, que é que tem mais dinheiro para pagar, mais condições para pagar, assim como também as empresas. Agora, como é que a gente vai lidar com isso? É treinamento só, né? Só tem treinamento, é só isso que está acontecendo aqui, treinamento.
treinamento e também saber que se não adianta nada treinar o gestor de nível médio ou superior se o que está acima dele impõe outro tipo de conduta. Porque daí não adianta, se você aperta lá em cima, ele vai espanar aqui embaixo. Né? Daí não tem jeito. Se a diretriz gera o dano, falo, por exemplo, em empresas. E também o setor público também começa a ter muito isso. A imposição de metas e resultados inatingíveis, que também é uma modalidade de assédio moral. Se eu imponho metas muito difíceis de serem cumpridas, eu vou estar praticamente jogando o meu gestor na prática do assédio moral, porque ele não vai conseguir lidar com aquilo, ele vai ter que passar aquela pressão que ele está sofrendo do superior dele para o subordinado. Se ele não tiver treinamento, ele vai fazer de uma maneira atabalhoada e vai gerar o assédio moral lá no final. Né? Porque sempre estoura, sempre acorda, sempre arrebenta no lado mais fraco. Né? E fora isso que a moça falou ali, a questão do problema de você ter o seu emprego, ter a sua necessidade de prover para a sua família, etc. É claro que isso entra na conta. Não vou dizer, porque às vezes a gente pode entrar no raciocínio fácil de dizer assim, isso acontece porque você não toma uma providência. Você culpa a vítima por aquilo que acontece com ela. Né? Se a gente vai nisso daí vem aquelas histórias que volta e meia a gente vê. Ah, a moça foi estuprada porque ela estava com uma roupa assim ou assada. Bom, espera aí, ela foi estuprada. Porque ela foi estuprada, o ato de violência. Como ela está com roupa, daí você começa a jogar na vítima a culpa do crime, né? Que também é o fim da picada. Né? Lá no tribunal que o senhor trabalha, tem algum tipo de casos que seja recorrente e que o tribunal já meio que entendeu que não é considerado assédio? Por exemplo, existem... Você olhando o histórico... Antes punia-se muito pouco o assédio moral. A gente teve até um curso recentemente onde um professor explanou um pouco disso. E as multas eram muito altas. E hoje o que vem acontecendo, pelo menos pela prática, é a redução das multas no valor, mas um crescimento exponencial nas denúncias, nos casos que vêm surgindo. E dentro desses casos, sempre aparecem também situações em que a pessoa, até recorrente que... talvez seja um entendimento geral da população que isso é considerado assédio, mas que o tribunal vem entendendo que não pode ser caracterizado como tal? Quando a questão chega na Justiça do Trabalho, ela chega no caso a caso. Né? Daí você tem que analisar os fatos daquele caso. E pior, às vezes você tem que analisar os fatos que chegam ao processo, que nem sempre são os fatos reais. Ontem mesmo, eu estava no tribunal, como eu já estou há vários anos no tribunal, eu peguei e fiz uma pesquisa, tem uma ferramenta de pesquisa, coloquei assédio moral e coloquei o meu nome como relator, e aí surgiram lá, sei lá, 20, 25, daí eu fui lendo lá, a maioria eu não concedi, eu não caracterizei como assédio moral. Os que eu caracterizei foram um outro de banco, porque o assédio moral, ele é uma... Tecnicamente, você caracterizar o assédio moral não é simples. Porque ele tem que se prolongar, ele tem que ser um processo. Condições, más condições de trabalho, o tratamento irregular no trabalho, existe muito. Mas a gente vive num sistema, no sistema privado, em que você não tem estabilidade. Você não tem estabilidade no emprego, mas ninguém tem, a maioria não tem. Vocês ainda podem ter, servidores ainda podem ter, mas no setor privado não tem. Então, é difícil a situação perdurar tanto no tempo a ponto de ela ficar caracterizada como assédio moral. Então, não é tão comum, mais nessas empresas grandes ligadas a vendas, setores tipo bancário, vendas assim, setor de venda de automóvel... telefonia, esses setores estão realmente bombando em termos de técnicas de assédio. Né? Mas
Aí vai, daí vem o problema que o Thiago estava levantando. A resposta da justiça tem sido mão pesada? Não. Não tem. Não tem sido, não. É, por quê? Acho que é uma discussão complexa, para dizer. Primeiro que, geralmente, é difícil. A justiça não deixa ninguém contente. Eu já desisti, já. Onde eu... Você tem um ser que é acostumado a ouvir crítica, é o juiz. Porque, assim, no máximo, você agrada metade, que é o que ganha a causa. Né? A outra metade não gosta porque perdeu. Né? E isso quando o cara não ganha tudo, então, mesmo ganhando, ele também não gostou. Então, é difícil agradar. E é por isso que, às vezes, as pessoas falam que a gente precisa ter mecanismos extrajudiciais. Eu não sou defensor de mecanismos extrajudiciais, não. Mas não deixa de ser uma coisa a se pensar. Né? Acho que o juiz está lá para julgar quantos forem. Então, são 2 milhões de novas ações trabalhistas por ano no Brasil. 2 milhões. É muita, muita coisa. E a gente não vai buscar ação lá na casa de ninguém. Né? A gente fica quieto lá no nosso canto. Alguém falou que o justiça dorme e tal. A gente só fica quieto lá no canto da gente. As ações chegam para a gente. Né? Chegam 2 milhões. Seria melhor resolver isso fora da justiça? Talvez. Não sei se no Brasil vai funcionar assim. Mas talvez. Mas métodos, talvez, que solucionassem mais os problemas de uma maneira geral e deixar o caso a caso para algumas exceções. Hoje em dia... mediação. Mas essa assim... Na área trabalhista, eu acho muito difícil. Na justiça do trabalho, é muito difícil você entregar a solução do conflito trabalhista para o mediador ou para a entidade privada, porque... Mas a técnica pode ser bem usada na organização. Pode. Aliviando a tensão entre o trabalho... Exatamente. Assim, quem gerencia o trabalho e os trabalhadores. Nós levamos... A corregedoria já fez uma espécie de TAC entre áreas que tinham disputa. Nós já sugerimos para algumas secretarias utilizar a técnica da mediação para facilitar a interlocução entre os trabalhadores e determinadas diretorias. A gente identifica que, em alguns lugares, há muita tensão, às vezes por causa da natureza do trabalho, das condições de trabalho, do pico de trabalho, das queixas. E nós colocamos esta questão para usar essa questão de criar um mecanismo mediador para que as áreas discutam, dialoguem e saiam das suas posições defensivas. Porque o trabalhador, ele, quando se defende, ele faz o adoecimento. E aí nós temos um contingente gigantesco de pessoas que simplesmente saiu do trabalho. No caso da administração pública, diferente da iniciativa privada, as pessoas perdem o trabalho, mas não perdem o emprego. Né? Ele continua com o contrato de trabalho. Então, o importante, acho que do ponto de vista da gestão, é qualificar ou requalificar e trazer essa força de trabalho e colocá-la ativa. Né? Acho que o desafio para vocês, gestores da área de recursos humanos, né? É usar os mecanismos legais que a gente tem, como o da adaptação, readaptação, a requalificação, né? Disponibilizar as pessoas conforme a sua qualificação para os postos de trabalho, acho que essa, e procurar, eu acho que é o grande desafio do meu ponto de vista para os gestores de pessoas na administração, é fazer essa mediação com os servidores. Né, o tempo todo está ajudando, de um lado, os diretores, os gestores, na sua tarefa. Acho que o papel do RH é muito esse de assessorar, né, de criar um espaço para ter um mecanismo de poder intervir mesmo na atividade, poder ajudar a compreender a linguagem ou mesmo compreender o sofrimento. Eu ia falar a linguagem do sofrimento, né, mas aqui, para mim, a doença é como se fosse um sintoma, né? Um sintoma de que alguma coisa não está bem no trabalho. Ela é uma linguagem, né? Acho que ela se expressa como linguagem, esse adoecimento, porque não é comum ter 20%, 15% e nós falamos com naturalidade, assim, não, aqui 10%, 15% da organização está afastada. Né? Mesmo no INSS, 65% é depressão. Espera, é um comunicado, né? A gente aqui não consegue ainda traduzir isso e o que será que isso significa.
E lá na corregedoria, quais são os processos que mais aparecem, são considerados, são mais recorrentes e não são tidos como assédio? Tem algum tipo de recorrência? Tem sim. Das condições de trabalho, a gente tem muitos que a gente... ele inicia como assédio, a gente faz um trabalho, muitas vezes, de escutar, de chamar a pessoa, relatar, explicar para ele quais são os direitos, porque eles não têm clareza, o servidor muitas vezes não tem clareza qual é o direito que ele tem. Uma transferência, por exemplo, ele acha que ele está sendo assediado porque ele foi transferido. Aí você pergunta, mas só você foi transferido? Não, foram vários que foram transferidos. Mas o Estado pode nos transferir. Podia ter transferido a mim também. Né? E a gente começa a explicar como é que funciona, né? Qual é o nosso regimento. Né? Então, eu vejo que as pessoas não têm clareza a respeito dos seus direitos. E, muitas vezes, o próprio gerente tem que estar instrumentalizado a executar seu trabalho. E o trabalho do gerente, desculpa a expressão, muitas vezes, é constranger. Constranger no sentido assim, é dar ordem, é cobrar o ponto, é fazer coisas que não são gostosas. Nem sempre o gerente faz um trabalho que ele se diverte, ele acha legal. Não, ele tem que dar ordem, ele tem que advertir, ele tem que cortar o ponto, ele tem que não receber a mercadoria, ele tem que dizer para o cidadão, ou aqui no pessoal da fazenda, né? Eu sou fazendário de origem, então como é que o cliente vai ficar satisfeito se você dá uma gare para ele? Né? Aqui você... tem que pagar. O cliente não vai estar sempre contente. Né? Então, o nosso cliente, o cliente do sistema penitenciário, ele não vai estar contente. Né? Então, você está lá constrangendo de alguma forma. E o papel dos gestores nessas áreas, muitas vezes, é um papel difícil. Papel difícil porque o trabalhador se afasta. É natural que ele se afaste. Eu acho que trabalha mais ou menos como um centurião romano, assim, empurrando a tropa para ir para frente. Eu vejo com muito cuidado isso. Eu vejo assim, nos postos de atendimento ao público, onde há esse confronto entre público e o Estado. Né? Muitas vezes, nesses postos de trabalho, que eu acho que são os postos bem penosos, dos agentes penitenciários, dos policiais, dos médicos, enfermeiros, do nosso maior contingente, ele está lá com o corpo. Né? E aí é natural que ele se afaste. Né? O trabalhador ele oferece seu corpo para executar a tarefa. E nesse eu vejo que há sofrimento, mas não há assédio moral. Né? Há falta de condições de trabalho, às vezes a questão do treinamento, acho que é uma questão chave, o modelo de supervisão, né? o modelo remuneratório. Eu queria falar para o doutor, que colocou dos dois regimes jurídicos, né? CLT e o regime estatutário, nós temos mais. Né? Acho que o papel dos RHs aqui é o papel complexo, que nós temos quem é estatutário, mas só tem o cargo em comissão, que é uma situação. Tem uma situação do cara que é estatutário, mas que exerce uma função em comissão, ou aquele que é só estatutário. Temos os celetistas que prestaram concurso e têm estabilidade, e outros que não. Temos os terceirizados, temos os quarteirizados. Temos os Lei 500. Então, assim, só se eu contar rapidamente, são seis regimes jurídicos juntos. Isso gera um desconhecimento, muitas vezes, do trabalhador a respeito do seu próprio contrato de trabalho. Então, ele não tem noção direito. Às vezes, ele chama disso de assédio. Por que eu recebo isso e o outro não recebe? Ou por que tal colega recebeu esse aumento? Quando ele olha os nossos demonstrativos, eles são abertos, né, na grande maioria das organizações, aí cria uma sensação de injustiça e de insegurança muito grande, porque é o trabalho de vocês, né, de administrar essa desproporcionalidade e, do meu ponto de vista, esse imenso gap cognitivo que as pessoas têm a respeito do seu próprio trabalho. Assim, qual que é o meu trabalho? Qual que é o meu vencimento? E aí isso gera uma desproporcionalidade muito grande quando é distribuído em toda a força de trabalho. Então, aí eu acho que num papel nosso está sempre nesse esclarecimento. Qual que é o seu regime de trabalho? Qual que é o seu cargo? Ah, você pode ser transferido? Sim. Alguma parte do nosso contingente é militarizado, né? Ou ele é policial. Então, você pode ser transferido, sim. Você trabalha por regime de plantão, porque alguns... A administração penitenciária
Secretaria da Saúde, polícia, trabalha em regime de plantão. Quer dizer, além dos regimes jurídicos, ainda temos os plantonistas. Né? Então, é bastante complexa a gestão de pessoas do ponto de vista do contrato. Né? Mas a nossa é sempre caso a caso para a corregedoria. Né? É procurar trazer e analisar situações. Quando consigo colecionar alguma coisa, aí a gente pode abrir um expediente, que não é um expediente correcional tradicional, mas um expediente correcional administrativo, que visa aperfeiçoar a administração. Acho que o papel da corregedoria é aperfeiçoar e não ficar procurando os culpados. Né? Acho que esse é um trabalho que a gente procura fazer. Eu estava, enquanto vocês estavam falando, eu estava pensando o seguinte, existe um negócio chamado arquitetura da organização pública. É uma arquitetura. Essa arquitetura, ela gera subjetividade. Como a arquitetura da cidade gera subjetividade da cidade. E aí a gente está, pelo que eu estou escutando, obviamente já estou acompanhando isso faz tempo, mas aqui hoje, eu falei, de novo, gente, fazia tempo que eu não estava em contato com isso, mas não acredito. Porque continua, e a gente continua dando, fazendo uma outra organização para em cima dessa. Não dá. Eu acho que precisa. Estamos aqui no ambiente da Fundap, não é? É, da Fundap? Não, aqui não. Aqui dá falta d'água. Da gestão pública. Não, mas na Fundap que estão organizando. Não, é a gestão pública. Com a Fundap, isso. Então, tem a Fundap e tem a gestão pública junto, melhor ainda. Porque aí eu acho que a função desses organismos, agora estou querendo dar uma colaborada num outro sentido, a função desses organismos seria pensar e repensar essa arquitetura que está gerando essa subjetividade. Estou falando bobagem, gente? Hã? É por aí, porque... Não adianta a gente apelar para a justiça, porque a justiça, assim, pelo amor de Deus, você dá um jeito, vocês estão aí para isso, e vocês não vão dar um jeito? Mas não dá para dar jeito, porque tem pilhas e pilhas, o pior que ainda é pilha, não está na internet, não, tudo. Não é? De papelada, eu não sei como eles aguentam também, eu não sei como vocês foram fazer direito, se é tudo torto. Então, eu tenho que trazer minha indignação em relação a essa estrutura e as dinâmicas dessa estrutura que vão gerando essas questões que é assédio moral. Assédio moral não está fazendo a lei que é feito isso, que já assediou demais. Entendeu? Então, eu fico assim, o que podemos fazer? Eu prefiro trazer perguntas do que soluções, porque aí a gente tem que pensar junto. Né? Porque quem está com a mão na massa sabe das coisas. Quer dizer, o que podemos fazer para mudar essa arquitetura? Podemos fazer um grupo específico para a gente ir pensando, encontros, para ir pensando sobre isso, porque nós estamos na hora de começar um novo governo, possivelmente vai sair o plebiscito, já saiu da reforma política, e possivelmente vai sair a reforma constitucional. E se a gente não tiver com isto pronto, a gente pode ser engolido de novo. Né? Com leis que não vão, de novo, não vão resolver o problema. Então, acho que esse é um ambiente maravilhoso, com gente experiente no viver. Né? E repensar essa arquitetura que gera essa coisa, que chega no negócio, ter que ter lei e apelar para a lei, porque assédio moral. É isso. Por que isso? Agora, só colocando dois pontos. Todo o sistema está montado numa concepção de autoridade que é o domine e não o domus. O domine é o dominador, é o senhor do feudo. Então, tem um monte de senhorzinho, né? Começa lá o senhorzão, senhorzinho, senhorzinho, senhorzinho. E a relação é de dono de feudo, que trabalha com
a concepção, que nem ele sabe que é, do tripalho, que a gente falou agora há pouco, que é trabalho à escravidão. Pega na enxada e acaba com essa frescura. Não é isso? Outra coisa é uma concepção, uma arquitetura baseada, seria, no domus. O que é domus? Aquele que é, ele conhece a casa, ele não fica mandando, ele tem uma aproximação, familiaridade com o assunto, como eles estão falando aqui. Certo? Tem familiaridade com o assunto. Então, ele tem autoridade quando fala. Ele não precisa ser autoritário. E, na falta de autoridade sobre os diferentes assuntos, inclusive sobre o próprio relacionamento que está acontecendo no seu cotidiano, na sua sessão, entendeu? Ele apela, aí vai assédio, vai tudo mais, não quero nem saber, é horrível, vocês sabem disso. Né? De uma... Na minha época, a gente podia chamar de má educação. Né? Sem educação, cara. Né? É isso que acontece. Agora tem nome mais chique, tal, tem lei, para manter o sistema tal qual ele está. E não resolve. Então, quem pode resolver seria esses organismos, estou apelando para os organismos presentes, né, para a gente poder estar com as pessoas. Vocês têm também os RHs, não tem? Que junta tudo. A gente já fez vários trabalhos da prefeitura sobre isso antigamente. Então, encontrar o pessoal de RH para colaborar nessa outra visão para a gente chegar ao momento de começar a fazer leis. Senão, não adianta fazer e reclamar. Reclama, ação e não age. Reclama, ação e não age. Porque não tem jeito de agir. Não, que é um choque. Eu queria, como é que a gente vê isso que a senhora falou no dia a dia? Né? No dia a dia, a gente assiste mesmo algum ranço dessa nossa cultura e que ele é presente e que se choca com o marco regulatório, com a modificação que a sociedade vem tendo. Mas nós, acho que eles se identificam também, nós nos pegamos, às vezes, dizendo, né, minha cadeira, meu cargo... Né? Tem gente que fala meus funcionários, tem gente que fala meus alunos, meus presos, né? Meus processos. Né? Então, é essa situação assim, de se apossar. Se apossar, né? Acho que é uma coisa bem brasileira, essa característica, do qual a gente deve estar ciente que essa é a nossa prática, mas que a gente tem que brigar com ela constantemente, até para poder permitir que a sociedade viva outras coisas e se transforme. Né, quando a gente se apega a determinadas situações e que a gente coloca como nosso, assim, é meu, né, é meu funcionário, o meu funcionário está falando com outras pessoas, e isso incomoda determinados gerentes, determinadas práticas. Né, assim, essa é a minha cadeira, é o meu computador, né, esses são os meus. Né, acho que isso é com quem a gente vai ter que brigar, mas isso é uma coisa que está dentro da gente. E os... Mas eu acho que nós estamos instrumentalizados já para isso. É que os instrumentos já chegaram, mas ainda não nos tomamos conta desses instrumentos. Estamos aprendendo a lidar com esses instrumentos. Que alguns são jurídicos, mas eu acho que a sociedade, os jovens já riem desta situação. Né? Os adolescentes, o povo que foi para a rua o ano passado... em junho do ano passado, fez toda essa manifestação, dizendo, opa, espera aí, vamos ter práticas diferentes. Né? Eu acho que essa modificação ela é bem contemporânea. Né? O marco regulatório, eu acho que, como o doutor Renato falou, assim, veio antes porque o papel do legislador, pensar a sociedade, eram juristas, pessoas que vão... Agora, no nosso trabalho do dia a dia, do gestor público, tornar a sociedade mais justa. Né? Nós vivemos uma sociedade muito perversa e muito injusta. O marco legal ele é bem bonito brasileiro. Ele é de uma carta, né? O senhor começou com a carta, é uma carta muito cheia de direitos e que a gente gosta dela. Toda vez que alguém fala que vai fazer uma revisão constitucional, eu fico morrendo de medo, porque acho que vamos alterar determinados princípios que a gente não deveria abrir mão.
Mas duvido. Acho que vai mexer justamente nessa parte do trabalho. Que o nosso trabalhador está protegido. Né? Não vamos transformar o nosso trabalhador no trabalhador da Índia, da China, de outros lugares, para competir em mercado internacional. Acho que esses direitos a gente tem que brigar por eles. Quando a gente fala em revisão constitucional, eu fico morrendo de medo. Eu estou falando de mim. Agora... Para defender-nos. É bem complicado. O legislador ele pensou lá na frente. O que não está equipado ainda, o que está se aparelhando progressivamente, é essa geração, são gestores, que têm que fazer valer o aparelhamento e os instrumentos que temos. Temos muitos instrumentos e nós não usamos. Tanto para poder qualificar, requalificar, avançar, também como para punir os maus elementos. Nós temos esses elementos, mas nós não usamos. Doutor Mário, de que forma o assédio moral ele só é apurado mediante denúncia na corregedoria ou em nível local nós também podemos apurar? Não, eu acho que a primeira apuração é de vocês, localmente. Eu acho que é muito mais importante. Fazer uma apuração preliminar. Claro, exatamente. Muitas vezes a denúncia chega para a corregedoria, a corregedoria solicita uma apuração preliminar no órgão. Em maio desse ano, o governo editou um decreto que falava sobre o Código de Ética da Administração. E tem um dispositivo nesse decreto que fala que os conflitos entre servidores devem ser resolvidos mediante entendimento entre os próprios servidores. Eu queria saber, na CGA, enfim, em todos os órgãos do Estado, se alguém já conseguiu institucionalizar alguma coisa, se esse papel é feito pelo RH. O código ainda fala o seguinte, ele fala, olha, sempre que houver uma desavença, não cabe ao servidor emitir opinião de cunho pessoal, emitir opinião externa, que é um condicionamento das atitudes dos servidores para que eles tenham uma postura adequada. Então, assim, na fundação onde eu trabalho, nós estamos hoje pensando em como fazer essa mediação. Nós sabemos, por exemplo, no Tribunal de Justiça do Espírito Santo, tem uma iniciativa que foi criada uma comissão que ela trabalha exclusivamente para resolver conflitos dos servidores. E a notícia que a gente tem é que tem realmente uma efetividade muito boa, diminuiu muito o absenteísmo. Então, assim, é uma ferramenta muito boa. Eu queria saber, no próprio judiciário trabalhista, se tem, na CGA, se ela tem notícia, e nos órgãos em geral do Estado, se alguém tem trabalhado com essa ferramenta, ou se é o RH mesmo quem costuma chamar as pessoas e conversar para que o assédio moral, enfim, os conflitos, eles sejam reduzidos. Obrigado. Bom, Marius, pela CGA... A CGA tem atuado em algumas situações específicas, como eu contei para vocês, inclusive propondo até um termo de compromisso entre as partes. A gente criou lá um termo onde as partes podem até se comprometer a não se agredirem e a se portarem de outra forma. Quando não é assédio, quando não é crime, às vezes até você vê elementos que parecem um crime, porque o trabalho do corregedor é muito parecido com o que o pessoal que conhece, de um delegado de polícia, porque vai fazer um inquérito. Agora, há momentos que eu entendo que o papel não é de ficar procurando os culpados, ou achar alguém, não, você é o culpado, você é o chefe, você é o culpado, tal, mas de procurar um entendimento para que a gente possa se desenvolver e não tirar o trabalho das pessoas, que eu observo muito comum, é a retirada do trabalho. E retirar o trabalho da pessoa, eu acho que tira muito. Tira a identidade, tira a produtividade, que é uma coisa pública. Enfim, o Estado vai continuar pagando aquele salário. Força o adoecimento, o chefe às vezes força que a pessoa tire licença médica, quando não induz a isso, quando não verbaliza isso. Então, do meu ponto de vista, o importante é criar situações onde a gente possa estar mediando. Para a área de recursos humanos, eu sei aqui que tem muitos gerentes, assim que eu acho que eu vejo o futuro da área de recursos humanos, cada vez menos cartorial, hoje muito ocupada com holerites, contagem de tempo, gestão da frequência, tudo isso, acho que a perspectiva disso é isso virar eletrônico no futuro. E
Mas esse futuro vai chegar. Vai chegar. Está chegando. Chega. Hoje é muito diferente do que era antes. Acho que no futuro nós vamos entrar na organização com o celular e vai fazer o check-in. Já é possível fazer isso. Claro que vai se tornar uma administração muito assim, vigilante sobre as pessoas. Acho que a vigilância vai continuar. Isso não, e os instrumentos que a gente tem, bom, talvez aumentem até. Mas, por outro lado, é uma oportunidade para os RHs, porque vai liberá-los da atividade cartorial para fazer essa atividade, por exemplo, para discutir as relações entre os trabalhadores e as chefias, modelos de chefia, para discutir e criar círculos de qualidade, como existia há um tempo atrás, comitês de ética local, para que a gente possa refletir sobre o nosso próprio trabalho, quando eu interferir na vida das outras pessoas, qual é o limite do meu trabalho, qual é o limite do meu poder. Acho que vocês são gerentes, sabem que a gente tem poder, e que o poder que a gente tem é para ser usado com muita responsabilidade, inclusive para poder transformar, e transformar o outro. É melhor que o outro cresça. Eu também sou docente, e eu vejo assim, o melhor resultado para mim é quando o aluno cresce. Mas aí ele cresce e vai embora, não é? Que nem filho, assim, de repente ele cresce e se desenvolve. E aí o gerente fala assim, mas eu trabalhei com pessoas que hoje são diretores, ou estão em outras situações. O sucesso para a gente, muitas vezes, é quando o outro se emancipa. Não quando eu tutelo o outro o tempo todo. As políticas melhores são aquelas emancipatórias, não as que tutelam. Então, o RH pode, sim, atuar como um amortecedor, mas tem que se qualificar para isso. Tem que falar a linguagem, tem que estar próximo do negócio. Para mim, o RH tem que estar bem acompanhando bem o core business da área que ele atua. Ele tem que entender do negócio. Se o RH da penitenciária tem que entender um pouco do ambiente carcerário, não ficar só na lógica do... lógica do RH, porque é um universo único, é um universo apaixonante, mas ele tem que entender das diversas áreas da qual a organização que ele atua está, na sua área, e tem que entender de sangue. Doutor Renato, tem algum caso que conheça? O que me chamou a atenção da pergunta sobre a criação desse código de ética, e dizer que os servidores têm que se entender, veja, tudo bem, é legal, mas eu estou falando sobre o que eu não conheço, eu não li esse código de ética, não sei qual que é o formato que isso propõe. Mas, às vezes, pode parecer também uma forma de você lavar as mãos para um problema que é da administração, que ele vai ter que ser resolvido pela administração. É muito bonito falar assim, vocês servidores se entendam aí, parece que é assim, se matem aí e resolvam o seu problema. E como é que a gente... Pode até ser um caminho, mas o... E também, como é que você convive com um sistema que fala, você se resolva aí na sua repartição, no seu setor, mas o sistema continua cobrando de cima para baixo. Aí você fala, daí como é que fica o gestor? Porque o gestor tem que resolver todos os problemas dele lá, juntar o servidor, fazer o pessoal se entender, tal. Mas a cobrança continua vindo em cima dele. Eu dou um exemplo pessoal. Como eu falei, eu estou há vários anos afastado da minha vara, em Ribeirão. Convocado no tribunal, fiquei um tempo em Brasília, mas teve uns anos atrás, teve a pauta, vamos dizer assim, o tempo que demora entre o início da ação e a audiência, começou a ficar longo, e tinha um juiz lá trabalhando no meu lugar, lá tem duas agora. E daí o tribunal, a corregedoria, falou assim para mim, sua pauta está muito longa. Eu falei assim, mas eu estou aqui fora, 4 anos daqui. Daí ele falou assim, o corregedor, mas você tem que encurtar essa pauta. Eu falei assim, mas eu estou fora da vara. E daí ele falou assim, eu vou ter que abrir um processo administrativo. Então eu falei assim, mas contra mim? Daí ele falou assim, contra quem você quer que eu abra o processo? Daí eu falei, bom, já entendi. O que eu fiz? Eu comecei a fazer audiência no primeiro grau também, para puxar a pauta. Adiantou? Veja, a cobrança veio, eu não tinha para onde ir, tive que me virar. Por quê? Porque o gestor falou assim, contra quem você quer que eu mova o processo? Eu falei, já entendi, é contra mim mesmo, Então eu vou me virar, então... Você tem que dar, falar para os outros que tem que resolver os problemas é legal, mas você tem que dar meios. Se a conciliação não for possível, alguém tem que resolver. Posso fazer uma observação? Por favor. Doutor Renato, queria lhe fazer uma pergunta sobre prescrição. Qual seria o prazo na Justiça do Trabalho para a gente ajuizar uma ação de dano moral e se, por acaso,
tiver precedendo de um, ainda um andamento de um procedimento administrativo disciplinar, se interrompe essa prescrição aí do ajuizamento da ação. Obrigada. A minha questão para vocês é denúncia e sigilo. Como se lida com isso? A denúncia deve ser sigilosa? Eu não sei. Nós, no RH do Butantã, não sabemos lidar com isso. Na verdade, a gente, ouvindo aqui, né, os debatedores, existe sim, acho que antes de judicializar a situação, né, existe um processo administrativo, mas o grande problema nosso é que esse processo administrativo, na verdade, quem monta o grupo que vai, né, comandar esse processo administrativo já faz parte do patrão ou da direção. E aí, quer dizer, acaba ficando uma situação difícil. Por isso que as pessoas buscam a judicialização. Né? Então, eu vou passar para o pessoal da mesa responder, começando o doutor Renato. Bom, matéria de prescrição. Prescrição é uma aula que eu dou a aula inteira sobre prescrição. Então, para resumir, tá? Há uma divergência, a gente vai entrar nisso aqui. Se a prescrição do dano moral, ela deve ser aplicada simplesmente a prescrição que está na Constituição Federal em relação ao crédito trabalhista, ou por ser o dano moral, se você se remeteria à prescrição que está no Código Civil. Ou seja, como você não entendeu nada que eu estou falando, né, porque é coisa de direito, né, mas, enfim, a prescrição trabalhista mesmo, pura, na Constituição, ela diz da seguinte forma: a ação trabalhista, o trabalhador tem 5 anos para formular, sendo que 2 após o final do contrato. Então, se você sair, se você for dispensado, tal, pedir demissão, você tem 2 anos para ajuizar. Dentro do contrato, você tem 5. Então, vamos dizer, se está acontecendo uma coisa aqui, nesse momento, você teria 5 anos para propor essa ação, se você entender que é o crédito, que isso é um crédito trabalhista. A pergunta que você me fez, se o procedimento de apuração interna interrompe a prescrição, é controvertida, mas acho que não. Acho que não. Mas pode dar para sustentar. Como um direito, enfim, a resposta é sempre subjetiva, né? Mas é mais ou menos isso. Tem em mente esse prazo de 5 anos aí. Mas quanto antes, melhor. Porque quanto mais tempo passa, a prova desaparece, as pessoas mudam, as pessoas esquecem, as pessoas são promovidas, não querem mais te ajudar. Enfim, então pode acontecer muita coisa. Estava lembrando, falando em questões públicas e todas essas questões aí, lembrei do filme, não sei se vocês viram, da Hannah Arendt. Vocês viram aqui? Hã? Vocês viram? Ah, então é obrigado, tá? Para ver. Porque ela, como judia, vai ver o... Como chama? O Eichmann. O julgamento do Eichmann. Né? E que era da turma do Hitler. E ela escuta, e ela absolve, como judia, ela absolve o burocrata alemão. E criminoso, né? Criminoso, no ponto de vista dela. Ela simplesmente chegou à conclusão, simplesmente bota 10 mil aspas nisso, né, que o pensamento burocrático que era assassino, traduzindo rapidamente. Acho interessantíssimo ver esse filme e botar na roda para a gente refletir. O pensamento burocrático não era mais a pessoa do cidadão e burocrata. Acho fundamental que a gente repense isso. E eu quero agradecer ter a oportunidade de ter estado aqui, porque estamos terminando, certo? Sim, vamos só terminar. Obrigado de responder a segunda questão, que é sobre sigilo e denúncia. Tá. Temos as duas modalidades, né? Ora, a pessoa pode se apresentar, ora, ela não pode estar oculta. Nós temos uma linha de trabalho específico, que é de estar investigando. O Estado investiga todas as situações.
Evidente, quando é uma coisa muito genérica, não prospera a investigação, porque você não tem elemento. Ah, aqui o chefe é ruim, mal, trata mal, blá, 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 isso eu já sei. Né? E agora, por outro lado, quando começam a aparecer elementos que permitam que a gente atue, assim, coisas mais objetivas, práticas, situações em que a gente tem documentos, testemunhas, aí o processo tem uma chance dele ir adiante. Muitas situações. Como que a gente faz? Né? Então, a gente recebe as denúncias onde as pessoas não se identificam, né? Denúncia anônima. Nós protocolamos, fazemos uma investigação. Se conseguimos os elementos, às vezes a gente não consegue, mas quando a gente consegue o elemento, e eu tenho uma denúncia anônima, a gente arquiva esse processo, tira xerox de parte desse dossiê, abre um outro procedimento, aí eu abro um procedimento correcional, onde o interessado passa a ser o Estado, passa a ser, no nosso caso, a CGA. Então, vários processos que você vê que chegam para vocês, né, escrito interessado à Casa Civil, Corregedoria Geral, é porque era uma denúncia anônima e que foi transformada, né, possivelmente transformada, num processo onde o Estado é o próprio interessado na sequência da investigação. No Brasil, por ser um país, já com uma tradição, não é como o Estado nazista, mas é um país extremamente violento, e as pessoas sabem disso, eu acho que é importantíssimo a gente manter as denúncias anônimas. Às vezes a pessoa não se identifica. Muitas vezes, quando chega uma denúncia anônima, o órgão diz, ah, fulano. Ah, por quê? Ah, porque é o louco da organização, é o que está falando mal mesmo. Tá. A organização já sabe mais ou menos quem é. Ela identifica. Às vezes eu não sei, mas a organização identifica. Ah, é fulano que está fazendo isso. Porque ele era do governo passado, porque ele era de outra situação. Tal. As pessoas relatam isso. Ora, mas nós temos muito cuidado a lidar com isso. Agora, por outro lado, quando há identificação, a gente procura tratar com o maior respeito possível, o maior cuidado. Eu estou falando do meu trabalho, né? Eu trato com o maior cuidado aquela pessoa que trouxe uma informação para a corregedoria, porque é a partir daqueles elementos em que a gente pode aprimorar a administração, né? Ou cessar uma injustiça, ou dar uma explicação, né? Então, enfim, eu procuro sempre tomar esse cuidado com as pessoas, às vezes chama, entende melhor o que ele está colocando, assim que a gente verifica que aquilo procede, né? E, enfim, há esse cuidado. Tá? Mas depende das situações, depende da pessoa, se ela pode se identificar. Agora, a denúncia anônima, ela vai adiante também. Bom, queria agradecer a presença de todos. A gente acabou estendendo o início. Então, teve que mudar um pouco a dinâmica, mas eu agradeço muito a presença do Dr. Renato, da Marisa, do Mário Porto, por estar aqui conosco. E agradeço também todos vocês que ficaram aqui, vieram, compareceram aqui ao evento. O Diálogos, ele tem um intuito não de trazer respostas, não ser uma formação, uma consultoria, mas colocar em discussão temas que são pertinentes para a administração. Se você não tem um espaço para refletir, para discutir, essas coisas ficam engavetadas e acabam não saindo do seu obscurantismo. E, além disso, nós, como gestores, temos que pensar também, de uma forma talvez mais interna, de como que nós estamos atuando frente a isso. Né? O quanto que a gente recebe essa pressão e nós estamos replicando essa pressão para aqueles que estão subordinados a nós e causando problemas, né, bastante sensíveis com a vida até dessa pessoa. A gente reclama que quer melhor desempenho público para oferecer melhor serviço à população, só que a gente não propicia com que esses servidores que estão conosco possam dar o seu melhor. Né? Muito pelo contrário, eles acabam dando o seu pior por uma prática que é nossa, que nós temos determinadas responsabilidades. Então, acho que trazer essa reflexão do que a gente faz com nós mesmos e do que nós imputamos aos outros é essencial para refletir não só, estão me assediando, mas o quanto que nós também reproduzimos isso, o quanto que nós escutamos aqueles que estão conosco, o quanto nós nos preocupamos em tornar ambientes mais saudáveis em todos os sentidos, né? Porque se existe a justiça aí para tratar esse assunto,
ela deveria ser só em último caso, isso não deveria acontecer. Nós deveríamos nos preocupar com isso, nos preocupar com o que está acontecendo dentro dos nossos órgãos, dentro da nossa ambiente de trabalho. E a nossa, o nosso silêncio é total cumplicidade com as coisas que acontecem. Eu acho que existem mecanismos, foi muito bom Mário Porto estar aqui presente para reportar esses mecanismos. Né? Eu acho que, como órgãos de RH, os representantes de RH, uma sugestão, abrir espaços, né, obviamente conversando com seus gestores, para que esse tipo de denúncia surja. Obviamente que vão nascer questões pessoais, mas você saber que está acontecendo essas coisas para poder analisar como está o ambiente é essencial. A gente vai mudar tudo? Obviamente que não. Mas eu acho que a gente consegue, pelo menos, colocar na discussão algo que muitas vezes fica acobertado ou só se trata no âmbito individual e não coletivo do ambiente do trabalho e do trabalho que nós temos dia a dia e que nós estaremos presos, né, durante uma boa parte das nossas vidas até a nossa aposentadoria. Então, eu agradeço a todos, espero que o diálogo tenha sido pertinente para todos, esperamos vocês no próximo diálogo, que será em dezembro, dia 10 de dezembro, se não me falha a memória, e que será no auditório da Secretaria da Cultura. E também aproveito para convidar a todos para o terceiro congresso sobre gestão de pessoas, que ocorrerá em 18 e 19 de novembro, onde alguns desses assuntos serão tratados para que a gente possa continuar a pensar o que nós podemos fazer, como podemos transformar a administração pública, nós enquanto gestores. Tá? Obrigado e bom retorno a todos.